mas é o meu algemado. Que disparate. A senhora já não vai fugir, pois não? Pois é, senhor engenheiro. Só por isto já vai poder apanhar uns 3 anitos de cadeia ou mais. O senhor engenheiro agora vai tirar tudo o que tem dentro dos bolsos e pôr aqui em cima desta mesa. Sinto o relógio. Pode levar isto. Bora. O senhor, se não se importa, pode olhar para aqui? Ah, não quero. Ao menos esteja quieto. Então, foste à caça? Siga. Queria ficar aqui sem fazer nenhum, a criar barriga. Pede transferência, pá. Mete cunhas. Mete empenhoca. Espera, espera. Pá, cuidado com isso, caraças. Sacana de um carro parado no meio da rua. É, 10 minutos atrasado. Sempre com desculpas. Sempre as mesmas histórias. Já pedi desculpa, pô. Ah, então cá estamos. Então, como é que vais? O que quer que eu diga? Sei lá, uns suportam este melhor, outros pior. Eu não estou aqui de vontade. É só você dizer logo o que os chefes querem. Mandam logo para a cela. Deixa-me em paz. É a primeira vez que você está nisto? Eu? Quantas vezes mara ter aqui uma das 5 mais réis? Já teve aí sentada gente muito importante. Eu não estou a dizer que você não é importante. Sempre é engenheiro. Mas tem estado para aí doutores, arquitetos e engenheiros que é uma vez que te dias. Oxalá. Eu estava a vê-lo. Você tem alguma coisa que estar de costas para o preso? Eu não estou farto de dizer que não voltem as costas ao preso. Olhe que eu não volto a repetir isto, ouviu? Então, engenheiro, ainda não se ambientou. Oh, homem, isso é por masoquismo. Eu, para já, só quero saber quem é o Ricardo. Quando se resolver dizer alguma coisa, pode mandar-me chamar a qualquer hora do dia ou da noite. E quando mais depressa, melhor para si. Que diabo? Não vale a pena estar para aí a desgastar-se e a dar trabalho ao pessoal. Eu já sei como é que isto vai acabar.
O senhor vai dizer tudo. E o melhor é começar já. Quem é o Ricardo? Podia estar quieto com isso. Não vê que me incomoda. Se eu paro, o senhor desata logo a dormir. Faça como eu. Respiro fundo. Sim. Encha o peito de ar. Faça exercícios respiratórios. Vai ver que custa menos. Um. Dois. Um. Dois. Por favor, deixe-me em paz e faça menos barulho. Eu estou só a querer ajudá-lo a suportar isto melhor. Eu não pedi ajuda nenhuma. Eu quero é mais silêncio. Pronto. Pronto, eu já não digo mais nada. Está a ver? Já estava a dormir. Não pode ser! Não pode ser, senhor engenheiro! Isso, senhor engenheiro. Calme-se. Um cigarrinho sempre ajuda. Ouça lá. Eu não sou nenhum miúdo, óbvio. Dispense bem os seus conselhos. Deixe-me em paz, sim. Está um gajo a tentar ajudar e só lhe sai a duques. Ah, bem. Deixa-o pousar. Deixa-o pousar. Assinar o auto de apreensão, pois não? Ah, que se lixe. Achemos essa merda. Papéis, formalidades. Pois a gente assina aí com umas testemunhas. Agora vamos falar assim, de homem para homem, olhos nos olhos. Não estou interessado. Como é que você pode saber se está interessado ou não, se ainda não me ouviu? Homem. Não se pode estar sempre pau feito com os diabos. Agora, responda-me com o coração, não me responda com a cartilha. Você está farto dessa vida de clandestinidade, não está? Olha-se para si e vê-se logo que você é um homem cansado. Depois deste tratamento, puder duas noites sem dormir. Não é isso que eu me refiro. Você está farto dessa vida que vocês chamam a luta. Há tantos anos que você anda escondido, como um rato, de buraco em buraco. Isso não é vida de homem. Depois os outros traem-no, entregam-no, e você sempre a fugir. Isso é vida para um homem inteligente, formado, da sua categoria. Ah, homem, se eu fosse engenheiro com uma das melhores classificações do técnico, andaria eu para aí a fazer essa vida de cigano? Meu Deus. E ainda por cima com mulher e filhos. Ok. Esse é o seu último cigarro? Vá!
lá fora comprar dois maços de carne, que aqui o senhor engenheiro está com falta de tabaco. Você teve sorte em dar com uma brigada compreensiva. Se estivesse a cargo da brigada aqui ao lado, já andava a marinhar pelas paredes acima. Mas nós aqui somos humanos. Ouça, esse discurso é perfeitamente inútil. Tudo isto é uma completa ilegalidade. Quero um advogado. Quero ver a minha família. Sempre a falar na família, sempre a querer ver a família, dá-se-lhe uma oportunidade e ele recusa. Ou troca a sua família e o seu bem-estar pelo tal Ricardo. Ouça, eu só quero saber uma coisa. Quem é o Ricardo? Mas que ar desafiador é esse? Você tem sorte de ter dado com uma polícia de paciência. Se não estava a levar uma lamparina que perdia logo esse ar de arrogância. Vá lá. Não se assuste, homem. Não somos nenhuns carrascos, como dizem lá os vossos jornalecos clandestinos. Aqui ninguém lhe bate. O que é que você quer? Isto ainda por cima é ridículo. Nós sabemos quem é o Ricardo. Sabemos muito bem. Então porquê que pergunta? Queremos ouvi-lo da sua boca. Tão simples como isso. O que é que você está aí feito parvo a olhar para mim? É para preso! Para a presa que você está a olhar! Da sua boca, ouviu? Da sua boca. Não dorme! Não dorme! Não pode ser, senhor engenheiro! Isso, beba, beba. Esta noite andou um bocadinho baralhado, não foi, engenheiro? Parece que você andou aí amarrado à mesa. Mas agora está a porreiro. Ainda bem, para mim dá menos trabalho. Não aprecio muito esse tom. Isto é a minha maneira de falar, engenheiro. Azar? Você faz o seu papel, eu faço o meu. E está tudo porreiro, ok? Imita-te se me dá, se você leva porrada ou não, desde que venha ao meu ao fim do mês. Você é engenheiro de quê? Máquinas. Era o que eu pensava. Pois, engenheiro, isto não é abusar, isto é só perguntar. O meu cunhado tem um tratorzito. Uma terra. Isso aqui no trator já é em segunda ou terceira mão. Farta-se deitar fumo pelo motor, os mecânicos não atinam com aquela merda. Parece que está chapa a bater contra a chapa, está a perceber? Então, ainda cá está. Parece que teve uma noite agitada. Coitado. Insónias. Olha, vamos resolver isto bem. Está aqui uma folha de papel e um lápis. Você conta a sua história, não falamos mais e eu deixo ir dormir. De acordo? Isto é para facilitar, percebe? Que hoje estou bem disposto. Fica aqui, em cima da mesa. Não se esqueça de pôr quem é o tal Ricardo. Não feche a porta, senhor engenheiro. Não dorme. Vamos lá embora. Vamos lá embora que não temos o dia todo. Nós vem ao médico, perde o dia e o gajo não receita nada. Dores nervosas. O gajo todo torcido, ele a dizer que são dores nervosas.
Médicos da Caixa. Não ligam nenhuma. Quase não olhou para mim e diz-me: oh, fígado, pá, isso são dores nervosas. Não dorme! E se os gajos não sabem nada? Melhor é um gajo tomar um chá. Erva cidreira. Erva cidreira que é bom para os nervos. Não dorme! Cabrão. Grandíssimo filho da puta! Não lhe admito esse tom. Eu quero lá saber se você admite ou deixa de admitir. Quem é que você pensa que é? Um engenheiro zeca de merda que está aí. Dê-lhe uma oportunidade, é assim que você me agradece. Quero armar em herói, é. Dê-lhe uma bébia e você agradece-me assim, seu malandro. O senhor, se faz favor, acaba com os insultos. Não sei que não dá ordens, você aqui não é nada. Você vai apodrecer aqui até cheirar mal. Sair daqui só de charola. O que é isto? Você? Você não fuma do meu tabaco, é? Olha. Este homem fica sem cadeira. Não pode sentar-se. Cabrão. Estou a vê-lo, engenheiro. Não se senta, hã? O que é que foi? O teto. O teto. Nós estamos com estas merdas. Mas não pode ter sido. Azar, engenheiro. Vá. Isso passa, vá. Olá! Aguente-se lá com os diabos. Se ainda marra contra os móveis e depois vai dizer que eu é que bati. Estão a tocar. É alvorada. Tenho de ir para o quartel. O quartel, para porra, acorda, homem. É alvorada. Estou a tocar alvorada. Epá! Epá, dei uma ajuda! Já cantou um galo. Senhor agente. Quer alguma coisa? Precisa de ir à sanita? Não, não tens. Veja lá. Mande chamar o seu chefe, se faz favor. Pá Augusto, chega aqui. É preciso ter lata. Você chama-me às 4 da madrugada. Arranca-me da cama. Faz-me pagar um táxi para me vir com essa treta. Não produzi o suficiente. Não deixei ficar bem claro que os vossos métodos são ignóbeis, bárbaros. E que os senhores um dia hão de ser julgados por isto. Deixa-me rir.
E eu que já tinha mandado aprontar um divã para você dormir. E eu que pensava que você queria resolver de vez a sua situação e acabar com isto. A história está contra você. Teste, Léria, seu palhaço! Eu sei muito bem o que aconteceu. Você pensou na sua vida, depois voltou atrás. Arrependeu-se. Olha, o divã está ali na sala ao lado. É só uma palavra sua e você vai descansar. O Ricardo! Quem é o Ricardo? Isto não se faz. Você é desleal. Você vai pagar por isto. Vai pagar por isto e com língua de palmo. E quando o mestre Davi regressou, vinha armado e acompanhado de homens de armas que tomaram conta da sala. Todos ficaram inquietos. A rainha percebeu logo do que é que se tratava e tentou ganhar tempo com um espantoso sangue frio. Era uma mulher admirável, aquela Leonor Telles. Vá, senhor engenheiro, não durma. Conte lá essa história. Há uma situação de suspense que Fernão Lopes vai contando magistralmente. Faz lembrar uma cena tensa de Western. O que é isso do Western? Um filme de cowboys. Vá lá, senhor engenheiro, não durma. Parece-me que deixou de fumar. Como vê, a prisão está a ser um benefício. Quanto àquilo de ontem à noite, enfim, vamos esquecer isso. O senhor não tem vergonha. Vergonha? Mas vergonha de quê? Estou a fazer o meu trabalho. Lá em casa não se vive do ar, sabe? Isto é uma violência obscena. E que nobel. Está para aí armado em duro e enerva as pessoas, fala-se perder tempo e depois queixa-se com palavras caras. Olha. Vamos esquecer as más vontades, hã? Está aqui a sua cadeira. Devolvi-lhe a cadeira, homem. Eu tenho sentimentos. Lá nos vossos panfletos, vocês dizem cobras e lagartos da polícia. Propaganda. A polícia é humana. Podia deixá-lo para aí arrastar-se até lhe gangrenarem os pés. Mas devolvi-lhe a cadeira. Agora espero de si, em troca, um mínimo de boa vontade. Hã? Quero ver a minha família. Exijo o meu advogado. Temos tempo. Temos tempo. Tudo depende de si. Agora... Escute, estou em condições para o pôr imediatamente em liberdade. Não é uma boa notícia? Só tenho de dizer em troca uma coisa. Quem é o Ricardo? Onde mora? Onde se ia encontrar com ele? A idade. Diga-me só a idade do Ricardo. Então? Não tenho nada a dizer. Muito bem. Já vi que opta contra si próprio. Até mais ver. Vai ter muito tempo para refletir. Não se incomode. Não se incomode a levantar-se. Eu sei o caminho. Dormir, engenheiro. Isto está-se a picar. O que é que você quer dizer com isso? Isto está-se a picar, engenheiro.
Vamos a isto. Então, quem é o Ricardo? Não me interessa essa conversa. Muito bem. A gente volta a conversar. Quem é que você pensa que é? Um engenheiro seco de merda que está aí. Os outros traem-no, entregam-no e você sempre quero ouvi-lo da sua boca. Sai daqui, só de charol. A idade. Diga-me só a idade do Ricardo. Que horas são? Nove. Você ia cheio de pressa. Por causa da gaja da roupa, é? O que é que tem de especial a gaja da roupa? Não quero conversas. Faz mal, olha, que sempre ajuda a passar o tempo. Cá por mim... Você agrediu-me. Não foi nada de pessoal, Sr. Engenheiro. Eu quis só cumprir ordens. Tenho quatro bicos para sustentar lá em casa, percebe? Não me interessa. Lá saber. Desde que o engenheiro não adormeça. Se eu não durmo, você também não dorme. Vamos lá acabar com isto. Quem é esse Ricardo? Ouviu, engenheiro? Quer ser um herói. Este Badameco quer ser um herói. Quer ter a fotografia levando o Pasquim clandestino. Quer ter uma estátua lá no Oriente. Vá lá para a sua cela. Vá lá dormir, seu herói de merda.
Mas saiba que isto é só por conveniência de serviço. Isto ainda não acabou. Para a próxima, vai ser pior. 10 dias não é nada. Quem fica a perder é você. Amanhã tem visita da sua mulher, às 4. Leva aqui a porra.